Olá, meu nome é Anderson Gonçalves, sou da Valinor Conteúdo de Minas Gerais. O que eu mais aprendi nesse processo de afroempreendedores na Endeavor foi a possibilidade de me conectar com outros empreendedores, conhecer as suas dores, as suas verdades e assim colocar em prática no meu projeto no dia a dia. Atualmente, o trabalho financeiro tem sido um dos grandes gargalos da minha caminhada, mas com todo o processo aprendido durante o programa, a minha empresa já está caminhando de forma mais sólida e mais confiável.